aqui é, é tirei ali para plantar é o que vocês estão vendo aqui abaixo mudas de flores aí que não dá perfume mas é muito bonita vou cortar aqui tamanho pequeno para pra plantar Aquela planta o pedaço da galha. A gente com uma mão só, a pessoa sofre, né? É, com a mão só, ainda mais à esquerda. Mas é assim mesmo. Com Deus na frente a gente leva, vai vencendo. Tem que tirar a solha, a maioria da solha, a poder plantar. Aí logo abaixo vocês estão vendo já o plantio da das covas e dos pedaços. É. E Deus abençoe, né? Sentindo dores nas costas. É assim mesmo.